Hoje eu estou aqui na propriedade do nosso colega Saldanha, que ele está captando água de chuva, armazenando nas lagoas e reutilizando essa água para lavar a pista aí do sistema de compost dele. Então hoje a gente veio aqui e coletou uma amostra, duas amostras, né, de efluente dele, para a gente avaliar a eficiência aqui desse sistema de tratamento que ele tem. Isso é uma coisa sempre importante a se fazer, né? Como ele está fazendo o reuso, a gente acompanhar como está acontecendo esse tratamento. E é uma forma que muito bem-vinda e que todos podem utilizar, independente se é composto ou não, né? A captação da água da chuva, o armazenamento dessa água, seja numa lagoa ou numa cisterna, que seja uma caixa, e reutilizar essa água numa lavagem de curral, numa lavagem de ordenha, isso ambientalmente é muito bem-vindo, né? Então, quando ele consegue fazer esse sistema, fechar um circuito onde ele deixa de consumir a água da natureza, no caso aqui ele tem um poço, porque ele está ciclando essa água dentro do próprio sistema, e claro, em algum momento ele vai pegar essa água e vai descartar, e ele já tem aqui toda uma rota pronta para fazer a fertirrigação também, que ele já usa a fertirrigação na cerqueira, mas também a fertirrigação nas lagoas. Então é isso, né? São opções que a gente tem, que são viáveis, que podem ser feitas e que nós temos ganhos ambientais e também ganhos econômicos, né? De deixar de ligar a bomba de um poço, que tem um custo de energia, de ciclar essa água. Então, tudo isso é bem-vindo. Para completar, eu só queria completar que o investimento não é um grande investimento, né? Qualquer fazenda leiteira, de qualquer que seja o tamanho, ela consegue fazer um investimento desse, muito simples. E que dá para ir além, né, Júlio? Que em cima dessas amostras agora, a intenção nossa talvez potencializar esse efluente com micro-organismos orgânicos e tal, tentar fazer disso realmente um adubo orgânico para nossas capineiras e produção de silagem, enfim. Então fica a dica aí,